Em 12 de maio, os docentes da Universidade Federal do Paraná se reuniram em Assembleia Geral Extraordinária para discutir as mobilizações e greve da categoria. Diante do descumprimento do governo com a educação e os serviços públicos, foi aprovado o indicativo de greve a partir de 29 de maio. Os professores reunidos hoje aqui na Assembleia avaliaram bem a conjuntura nacional, né, a conjuntura de desmonte dos serviços públicos, uma conjuntura de ajuste fiscal que o governo está propondo, que faz com que a estagnação econômica do país recaia sobre os trabalhadores e recaia sobre os serviços públicos que atendem a maioria da população do país. Sem perspectivas de negociação e de melhorias salariais para os próximos anos, o caminho apontado foi a intensificação da mobilização da categoria. É evidente que o governo federal não abriu uma pauta de discussão junto com o sindicato, junto com a classe. Isso cria na gente um certo temor, porque a gente nem sabe o orçamento desse ano, não tem previsão para nada para o ano que vem, de crescimento, de salário, reajustes e nada do tipo. E eu acho que essa mobilização é extremamente importante, porque a classe precisa sim negociar com o governo, é preciso que o governo consiga abra espaço para escutar a gente, para escutar as nossas reivindicações. A greve dos docentes integra a mobilização junto às demais categorias do funcionalismo público federal, que exige do governo o atendimento à pauta unificada dos servidores. É muito importante esse ano a gente fazer uma greve unificada de todo o serviço público federal, em especial a educação. Nós, técnicos administrativos, já aprovamos a nossa greve. A deliberação dos docentes da UFPR será discutida nacionalmente junto ao setor das instituições federais de ensino superior e haverá novas assembleias para discutir os rumos do movimento. O resultado dessa assembleia será levado a Brasília, na reunião das instituições federais de ensino superior, do ANDE, Sindicato Nacional, onde haverá uma avaliação a respeito do movimento nacional. E a partir daí teremos, então, nova assembleia, dia 29 de maio, para confirmar ou não esse indicativo de greve.